Novo anime de pancadaria e gangues chegou, Geek! E esse anime promete, hein? Mas será que ele é melhor do que Tokyo Revengers? Vamos descobrir nesse vídeo aqui juntos, nessa recap de animes aí com Wild Break! Fala, Geek! Break, beleza? Chegou mais um anime aí de gangues, anime de pancadaria, de porrada. Que, mano, quando você fala de um anime de gangue, já vem logo Tokyo Revengers na sua mente, né? Mas esse anime é diferente, é um outro anime, tem uma pegada aí que parece ser mais promissor, hein? Vai por mim. Então, já explicando o início aí, eu já assisti o episódio que lançou, só tem um até agora. Neste episódio, que já começa ali dando uma indiretinha, já que a gente vê ali o protagonista, que eu já vou falar melhor aí sobre ele. Tá ali em cima de uma corda e naquele momento que ele tá em cima dessa corda ali, parece que tem um monte de gente ali julgando ele e faz com que ele caia da corda. Aquela cena, Geek, é uma explicação pra pessoas que ficam ali o tempo inteiro ali te julgando por sua aparência, pelo que você é, e você acaba caindo da corda, ou seja, você tá no seu caminho da sua vida, você acaba escorregando e caindo. Então é meio que uma indiretinha com relação a esta primeira cena, mas aí pulamos depois para uma cena onde tem alguns homens ali que se juntaram, estão tentando roubar uma garota ali, e aí é onde começa o show, né? Já que o nosso protagonista chega, já chega dando pancada nos caras ali. Então, ó, já um detalhe aqui que eu quero chamar a atenção para você é que eu achei esse detalhe melhor. O protagonista, logo de cara, ele já deixou bem claro que ele é melhor do que o Takemichi, né? Que é o protagonista de Tokyo Revengers. Só isso já fez ganhar minha atenção ali. Eu olhei e pensei, opa, agora eu tenho a sua atenção. Assim como eu tenho a sua, porque você deixa aquele like maroto no vídeo aqui. Porque sempre que você deixa um like, você tá mostrando pro YouTube que você gosta de vídeo de recap de animes também. Eu vou trazer mais aqui, então deixa esse like aí pra tá fortalecendo. Fechou, Geek? O que é engraçado é que o visual desse protagonista, que vamos lá pro nome dele, né? Que é Sakura Hakura. E aí você deve estar pensando aqui, Sakura? Como assim, cara? É nome de mulher? Bom, lá no Japão meio que não tem tanta diferenciação com relação ao nome Sakura especificamente. Mas o que me chamou a atenção mesmo é o fato do personagem ali, o visual dele, aquela... Eu achei da hora, né? Mas é meio louco também, se você for parar pra pensar num personagem que tem ali o cabelo dividido ali. De um lado é branco, do outro é preto. Os olhos do cara também é diferente, cara. Um é cinza, o outro é amarelo. Aí até eu pensei também que ele tava de lente. E mais na frente na história, não, ele não tá de lente. Aquilo dali é realmente o cabelo dele, que é daquela cor, e também a cor dos olhos. O que não é uma coisa que neste episódio específico é muito explicado o porquê, mas talvez mais na frente a gente descubra aí o porquê que o cabelo dele e os olhos dele são diferentes. Mas isso não chama muita atenção, já que o motivo principal desse anime é a pancada. E já no início do episódio já teve essas pancadarias, o que já me chamou bastante atenção, que eu já achei muito melhor do que o início ali, o primeiro episódio de Tokyo Revengers. Então isso eu gostei. E não vamos esquecer da opening também, né? A abertura do anime também é boa, é aquela que você não vai querer pular, você vai querer assistir toda hora quando você for assistir o episódio, você não vai pular a abertura com o Fining. Bom, depois que a garota é salva pelo Sakura, é lógico que ela quer retribuir, né? Oferece lá um café pra ele, uma comidinha e tal, agradece ele. E o que é chamativo com relação a esse detalhe é que ele acha estranho ela querer retribuir o favor, já que ele sempre demonstrou ali que ele estava numa situação de todo mundo julgava ele, nem conversava com ele, só pela aparência e pelo jeito dele ser. Então ele achou estranho que a mina tratou ele bem. É igual eu também iria me sentir estranho, porque quando uma garota vem me tratar bem, alguma coisa tá errada. E aí o Sakura é recém-chegado no colégio Furin, que é o colégio lá das gangues, onde vai ter todo o foco aí do anime. E ao mesmo tempo ele explica que ele acabou de chegar, mas que ele já é um cara fortão e que ele quer se tornar um dos caras mais respeitados, um dos caras maior que tem ali. Bom, nesse quesito lembra um pouco ali o Takemichi, as ideias dele, só que, mano, já bota mais moral, né? Já dá aquele ar de um protagonista que pelo menos você vai ter vontade ali de conferir tudo que ele tá rolando, de todas as tretas, por mais que mais na frente chegue outros personagens que sejam muito bons também, mas a gente não vai ter aquela sensação de tipo, ah, esse protagonista eu não quero ele perto. Não, a gente tem vontade ali de acompanhar a história dele, de ver ele conseguir realizar esses sonhos aí, o quanto vai ser difícil ou não, já que a mina que retribui pra ele já olha pra ele e fala assim, ó, você não vai conseguir não, você não vai chegar nesse topo aí porque você
quer resolver tudo sozinho. E aí ele fica até meio confuso, tipo, poxa, como assim, eu sou fortão, cara, não preciso de ninguém não, ó, tenho 40 de braço. Mas aí, depois disso daí, ele começa a sair, tipo, ah, vamos sair, cair fora daqui, vamos dar uma olhada mundo afora aqui, vamos conhecer melhor a cidade, já que ele não conhece nada ali. E aí os caras voltam, né? Os caras que ele deu uma surra ali, eles voltam pra dar um troco nele, e ele chama mais um pessoal, e tá aí gente pra caramba, enche ali a rua naquele momento ali. E aí nesse instante, Geek, é que nós temos aí uma luta sensacional, muito bem animada, pancadaria solta, é chute pra um lado, é pancada pro outro, soco pro outro, giroscópio, girasfly, tudo que tem direito ali na treta. E é uma treta muito bem feita, coreografada também, aquilo ali ficou bom, hein? Até mesmo comparado com o mangá, que pra quem leu o mangá viu que não teve tantas cenas assim, mas no anime ali o pessoal falou, vamos colocar mais pancadaria. Isso é anime de luta, cara, bota mais luta aí, bota mais porrada. E o Sakura vai se saindo bem, a pancada tá comendo solta, ele tá conseguindo dar conta de todo mundo, só que aí ele tem que começar a proteger gente que tá ali no meio, e aí por causa disso os caras conseguem cortar o pé dele. Então tipo, situação agora ficou ruim, meu amigo, agora você vai tomar pancada, tanto que ele até trava por um instante ali, ele fica meio que perdido. Pô, eu luto com os caras, protejo os outros, como é que faz tudo isso ao mesmo tempo? Não dá, porque quando ele tava sozinho, não tinha preocupação de proteger ninguém, aí, pô, podia vir todo mundo, pode vir pra cima. Agora, quando ele começou a ter a preocupação de proteger alguém ali, aí já começou a dar ruim pra ele. E aí, no momento que ele ia tomar um sarrafo, aparecem outros caras ali com o mesmo uniforme do Sakura, né? Ou seja, os caras também são do Colégio Furin, eles chegam, intervêm e a pancada come de novo. Olha só, já teve umas 3, 4 cenas aí, se eu não me engano, de pancada. Então, ó, pancadaria. Você quer anime de soco, onde não tem tanta enrolação, tem uma historinha ali no meio, mas, mano, tem porrada, tem bastante porrada. Então, só isso já tá lindo, maravilhoso pra esse primeiro episódio. E aí você vê os personagens ali, eles são bem carismáticos, já chegaram com tudo. E a gente vê que aquela explicação, né, o motivo do qual a menina tinha dito que o Sakura não ia conseguir chegar ao topo se ele estivesse sozinho, você tem mais ou menos um vislumbre, já que o pessoal ali da Furin, do Colégio Furin, eles demonstram ser uma equipe bastante unida, e eles não são só um colégio, as pessoas que estão em volta respeitam eles são uma gangue que protege a cidade, então tipo, é como se fosse uma gangue heróica, vamos dizer assim, o que é bastante interessante, é que os caras já colocou até um letreiro no início ali, lá na entrada da cidade, falando, ó, se você entrar aqui pra zoar aqui essa bagaça, você vai tomar umas pancadas. Resumindo mais ou menos isso. E daí que vem o nome do anime, né? Os caras são os defensores da cidade e o nome da gangue é Wild Breakers. É, desse nome aí ficou da hora. Eu gostei do nome, Wild Breakers. E aí tem todo o desenrolar com relação à história. E o Sakura, depois de conhecer todo mundo ali, ele fica bastante animado e ele quer entrar de todo jeito no colégio, mas também ganhar o respeito de todos os outros que ele viu, tipo, pô, eu sou forte, mas eu não sou o único forte aqui. Então, só isso já é muito bom. Pra mim, esse primeiro episódio, ele já demonstrou ser muito mais promissor do que Tokyo Revengers. Tokyo Revengers é um anime muito bom, mas o primeiro episódio não é tão chamativo assim. Agora, Wild Break caprichou nesse primeiro episódio aí. Muita cena de luta, tem a história, tem a motivação, tem um protagonista melhor, porque, cara, o Takemichi, ele começa ali, você vê que ele é muito fraco, e aí você fica com aquela expectativa dele se tornar um personagem mais forte, e demora pra caramba, e ele sempre tá apanhando. Aqui o protagonista ia tomar um sacode ali, né? Mas ele já tava numa desvantagem muito grande, então ele não é um personagem fraco, ele pode não ser o mais forte da obra, que não faz sentido ele ser neste caso, desse anime, da proposta, né? Mas é um anime onde pelo menos ele faz alguma coisa, né? Pelo menos o protagonista mete a pancada em todo mundo aí. Vocês já viram logo nesse primeiro episódio. Mas eu quero saber a sua opinião. O que, que você acha? Você gostou de Wild Break? Você que já assistiu? Ou você ainda não assistiu? Se você ainda não assistiu, corre lá pra assistir. Dê sua opinião depois, comenta aqui embaixo nesse vídeo o que, que você achou, se você achou melhor do que Tokyo Revengers esse primeiro episódio aí, lógico, não dá pra comparar com um anime inteiro, isso daí é meio que sacanagem, né? E já aproveita você que chegou aí, caiu de paraquedas por causa de Wild Breaker, se inscreve no canal, ativa o sino das notificações, porque sempre que tiver animes novos, quando tiver lançamentos e também novidades sobre outros animes aí, eu vou estar trazendo aqui pra vocês ficarem sempre atualizados sobre os animes aí da atualidade, beleza? Então você já garantiu seu Ticket Geek!